Em meu nome pessoal e em representação do Conselho de Administração do Porto de Aveiro, dou as boas-vindas ao concerto comemorativo dos 210 anos do Porto de Aveiro. Temos consciência da importância do Porto para a cidade e para a região, mas também temos a perfeita noção da importância da cidade e da região para o Porto, sem os quais não conseguiríamos ultrapassar, no ano de 2017, o número histórico de 5 milhões de toneladas movimentadas. Este ano, as receitas deste evento revertem para a Associação de Solidariedade Social da Gafanha do Carmo, que concretiza a sua missão através do Centro Comunitário da Gafanha do Carmo, uma instituição de apoio à população idosa. Constituída a 10 de maio de 2000, esta associação destaca-se através de inúmeros serviços pautados pela prática de valores fundamentais da pessoa idosa. Em nome do Conselho de Administração do Porto de Aveiro, quero também deixar um sincero agradecimento à comunidade portuária, que sempre se relacionou com esta administração de forma leal e com espírito de cooperação. E não podia deixar de agradecer a todas e todos os trabalhadores do Porto de Aveiro. Sem o seu esforço e dedicação, não seria possível ao Porto chegar onde hoje se encontra. E porque hoje estão todos aqui para ouvir boa música, deixo-vos com os Black Mamba. Are you ready, brothers? Dirty little brother. Don't you hide behind my back. We gotta live together. Yeah. Dirty little brother, face the facts, face the facts. No, you know you hurt me, baby. Lord knows you gotta set me free. This way you're on the run to kill us, kill us. Dirty little brother, can't you see? Yeah, yeah. No, it's not enough to slow me down. No, it's not enough to slow me down. No, it's not enough to slow me down. I'll soon be back into town. Don't you raise your voice at me. Yeah. Payback lovers back in town. Hey, wait and ready to take over, baby. Ready to do, do, do. Mess around, mess around. No, it's not enough to slow me down. No, it's not enough to slow me down. No, it's not enough to slow me down. And I'll soon be back into town. Take it away, Ricardo. We'll be right back.
Well, I feel this more than yesterday. But well, yesterday I was blind. Well, it takes much more than yesterday's rain, more than you ever dreamed of. Well, it's burning my mind. So tell me, baby, where's your flaming soul's going to? Well, it's a dangerous game of playing, baby, and we knew it from the start. On the line. Well, I want to ride, but it's not a time. Not good time. Oh, oh. You just pick up the phone and call.